Tudo isso é uma maravilha, mas se teu pai não te desse vida, isso não existiria. Ele é teu pai, não te trates mal. Ele é mesmo teu pai, não é um simples dador. Falo daquele homem que te registrou com o seu nome. A razão de abandonar a mãe, só eles dois sabem. A mãe nunca te contará. Não odeies por esta ação, filho. O pai não te deve satisfação. O que o pai não fez, faz na tua família. Salva honra na razão da tua vida. Não gostaste de ser enteado, o teu filho também não gostará de ser enteado. Pôr o pai a comer lixo por aí, como se fosse um inseto no capim. Não desprezes assim. Beba do analfabeto, foi ele que te pôs aqui. Foi ele que te pôs aqui. And he faded Sonya now that day, you see.